beleza? Karine, mais uma vez você conquista um título fitness na sua carreira. Eu já falo que é quase um fenômeno, né? Entra e ganha, impressionante. E você que recebeu algumas críticas por ter deixado de participar da final estadual para participar em BH. Então, qual a sua emoção de ter ganhado novamente? Fico muito feliz, porque acima de qualquer coisa, qualquer título, a superação que a gente tem pessoal é a melhor. Agora é malhar bastante, manter o foco para dezembro chegar bem, quem sabe conseguir o título. Você que em 2014 ganhou o título lá da região Centro-Oeste e agora veio Belo Horizonte, ganhou o título de princesa, e quem acompanhou nesse processo deve ter visto que nunca você perdeu o foco, por isso que você chegou tão bem preparada para conquistar esse título, né? Com certeza. Não é fácil, mas a gente, quando tem um objetivo, a gente consegue e cria forças de onde não tem. Aproveita para poder agradecer o seu treinador e a sua academia, né, por ter te incentivado, ter ganhado, conquistado tudo que você tem conquistado. Isso, agradecer a todo mundo que me incentivou, meu treinador que está ali me aturando, me aguentando. Tem 2 anos já que eu já estou com ele. E agradecer a Companhia Atlética também pelo patrocínio, enfim, todo mundo. Valeu.